Cleia Aparecida da Silva está perguntando. Pergunta à doutora Márcia se ela pretende chamar mais auxiliares de creche do concurso público. Simone Maria da Silva, sucesso, Márcia. Raimundo Arivan, bom dia. É Raimundo de Serra Talhada. Pretende chamar? Sim, o concurso, ele, durante a pandemia, tem um projeto de lei onde ele paralisa, né, por esses 9 meses. Os 2 anos de vigência do concurso se acabam junto com esses 9 meses, mas a gente vai, sim, dar continuidade, renovar esse concurso por mais 2 anos. Muito bom o próprio Luciano Duque fazer 2 concursos nessa gestão, onde 50% dos efetivos do município foram na gestão do Luciano Duque, e a gente vai dar continuidade, porque esse concurso trouxe muitas pessoas capacitadas, muitas pessoas com necessidade de trabalhar, de fazer o bem, e a gente vai prorrogar o concurso por mais 2 anos. Então, já respondo a você, Rosimar. Rosimar está perguntando se vai chamar os agentes de trânsito no concurso, então a resposta vale para você inclusive, também. Inclusive, eu já tive conselho. Uma pessoa se afastou porque passou em outro concurso em novembro, já vamos convocar um novo para fazer a substituição, e sempre que houver a necessidade, vão ser chamados os concursados. Pronto, óbvio.